em 2019, eu realizei tanto sonho que se eu tivesse trabalhando com carteira assinada e trabalhando em alguma empresa para alguém, em uma vida inteira eu não teria conseguido realizar os sonhos que eu realizei em apenas um ano trabalhando como afiliados aí no marketing digital. Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Bom, em primeiro lugar, deixa eu pedir desculpa pelo minha cara de sono, porque eu levantei no instante agora, é 1h22 da tarde, e também pelos meus olhos vermelhos. É que eu tava ali na piscina e tem muito cloro na piscina, até aqui na banheira de hidromassagem também tem muito cloro, o vapor fica subindo e aí o olho fica meio avermelhado. Bom, galera, eu tô ligando o celular aqui, né, ligando a câmera do celular, para bater um papo com você, lá, Jonathan Machado, né? Um papo reto, um papo importante. Nesse exato momento, eu tô em Gramado, no Rio Grande do Sul, tô passando as férias da minha vida, tô realizando um sonho, é um sonho meu, um sonho da minha esposa, um sonho da minha família, né? A 13 anos, quando nós nos casamos, nós tínhamos esse sonho, nós queríamos ter vindo na lua de mel, mas não tínhamos dinheiro, né? Nos anos que vieram após esse início do casamento, nós também não tivemos condições, a gente tinha outras prioridades, tinha casa que estava tentando ampliar, estava pagando carro, criança pequena, aí logo veio a escola, enfim. A gente não tinha a condição de, ao menos, se programar para essa viagem. Tivemos momentos bons onde eu ganhei um pouquinho de dinheiro a mais, aí a gente injetou na casa, injetou na família, mas a maior parte do tempo foi ralando mesmo, como todo brasileiro assalariado que ganha basicamente para comer. Tá? Então, hoje eu estou aqui realizando um sonho, e o que é melhor, não foi apenas esse, tá? Esse foi o primeiro de 2020. Em 2019, eu realizei tanto sonho que se eu tivesse trabalhando com carteira assinada e trabalhando em alguma empresa para alguém, em uma vida inteira eu não teria conseguido realizar os sonhos que eu realizei em apenas um ano trabalhando como afiliados aí no marketing digital. Então, de antemão, o conselho que eu já inicio te dando é: se você tiver a oportunidade de empreender na internet, empreenda. Não importa o mercado, seja mercado de afiliado, seja como produtor, seja como dropship, enfim, não importa, empreenda na internet. Por quê? Eu não ganho dinheiro com marketing digital, eu ganho dinheiro com vendas. O marketing digital é apenas um veículo, tá? Não existe essa, eu trabalho com marketing digital, eu ganho dinheiro com marketing digital. Não, eu ganho dinheiro com vendas no mercado de afiliados. Eu vendo produtos dos outros e agora estou lançando os meus, né? E o marketing digital é a ferramenta que eu utilizo para vender, para alcançar pessoas que queiram comprar os produtos que eu ofereço. Então, não importa se você está trabalhando em alguma empresa, ah, eu trabalho 12 horas por dia, não importa, cara. Ah, eu trabalho muito, eu não tenho tempo. Filhinho, você tem tempo sim. Vamos fazer um cálculo? Você trabalha 8 horas. 8 horas você trabalha. Né? Você 8 horas você dorme, o dia tem 24 horas e as outras 8 horas você faz o quê? Entendeu? Então, nessas outras 8 horas você pode muito bem tirar um tempinho, aprender sobre o mercado de afiliados, aprender sobre como empreender na internet, sobre o marketing digital e começar a executar. Eu comecei assim, cara, eu tava trabalhando no mercado tradicional, me matando, feito um doido, ganhando uma miséria, tá? E todo dia chegava em casa frustrado porque minha esposa queria comprar algumas coisas, queria realizar sonhos dela, queria realizar os sonhos da família, eu queria realizar meus sonhos, eu queria trocar de carro, eu tenho um Fox 2008, na época tava devendo ao banco, tava com IPVA atrasado, o Fox estava com problemas no motor. Hoje, graças a Deus, eu ainda tenho o Fox, graças a Deus o Fox tá em dia. Comprei um Honda Civic top, já vou trocar agora, quando eu chegar agora em casa, vou trocar pelo Honda Civic 2019 Touring, né? 1.5 turbo,
graças ao dinheiro que eu ganho hoje no mercado de afiliados, empreendendo com marketing digital. E hoje estou aqui, cara, ó, em plena quinta-feira, a mais ou menos aí 1h30 da tarde. Minha esposa está lá no quarto dormindo, meu filho, Samuel, ali ó, embaixo da cadeira, meu filho está ali na piscina curtindo e eu estou aqui na hidromassagem, cara, relaxando, porque eu adoro água quente, cara. Nossa, eu amo água quente, eu fico igual um gatinho quando você passa a mão na cabeça. Eu sou um gatinho também, né, velho? Vamos combinar. Então, galera, olha, estou realizando um sonho, cara, e sabe o que é melhor? Tudo isso em um ano, em um ano. Em um ano, eu bati a plaquinha de 250 mil da Monetize, ganhei, tá lá em casa. Ganhei a plaquinha da Monetize, do YouTube, de 100 mil inscritos. Tô com duas lá na parede, já tenho mais dois canais batendo 100 mil agora. Eu vou ganhar mais duas placas. E em um ano, comprei meu Honda Civic, ampliei minha casa, fiz meu muro, que era um tormento pra mim. Paguei essa passagem, essa viagem aqui maravilhosa. Tá? E nesse mesmo ano, eu bati a segunda placa, né, de R$500.000 em comissões da Monetize. Vou receber agora no próximo evento que eu for. Então, se a gente for pensar bem, há um ano atrás eu tava ferrado, cara. Eu tava lascado, eu tava desesperado. Eu pensei até em me matar por conta de uns problemas que eu tive. Meu pai faleceu em junho, minha mãe faleceu em outubro. Divórcio, perda de clientes porque eu não conseguia trabalhar. Cara, minha vida tava no fundo do poço. Tava uma merda. Tá? Quando eu decidi focar no YouTube, cara, quando eu decidi focar no YouTube, fiz um curso, aprendi, depois comecei a executar, as coisas mudaram, cara, mudaram muito. Então o conselho que eu te dou, nós ainda não somos amigos, mas você já me conhece, eu já conheço alguns aqui, e essa relação aqui que a gente tem no YouTube pode nos tornar amigos sim. Então o conselho que eu te dou de amigo, empreenda na internet. Eu vou deixar o link aqui embaixo do vídeo para você ter acesso ao melhor treinamento de YouTube que existe hoje no Brasil. Quer aprender a ganhar dinheiro de verdade? O melhor treinamento que eu recomendo de olhos fechados está aqui na descrição. Tá? O objetivo desse vídeo não é te vender, muito pelo contrário. O objetivo desse vídeo é só mostrar para você o que o marketing digital e o mercado de afiliados está me proporcionando. Né? O que o empreendedorismo no YouTube está me proporcionando. E sabe o que é melhor? Hoje eu já ganhei mais de R$1.900, metade do dia, e estou curtindo. Só esses dias, eu cheguei aqui na segunda-feira. Eu cheguei aqui segunda-feira de manhã, de segunda para quinta, segunda, terça, quarta, quinta. Cálculo rápido aqui, eu já ganhei mais de R$6.000. Curtindo! Ou seja, já paguei toda a viagem. Daqui eu vou para São Paulo, ficar mais 4 dias em São Paulo. Já paguei toda a viagem com o dinheiro que eu ganhei de segunda até hoje. Até agora, uma da tarde. Entendeu? Então, meu objetivo aqui não é te vender nada. Eu não vivo desse canal, eu não vivo da venda de cursos. Eu vivo das vendas que eu faço lá na Monetize como afiliado. Eu não vivo da venda de curso. Eu só estou te indicando o curso porque vai ser bom para você. Lógico, eu vou ganhar também, mas vai ser bom para você, porque você vai aprender a trabalhar nesse mercado e ganhar dinheiro. E daqui a um ano, olha como você pode estar. Olha como você pode estar num hotel em Gramado, tá? Dentro de uma banheira de hidromassagem, com a sua família se divertindo, curtindo, levando uma vida melhor para a sua família. Quer isso para a sua vida? Você quer empreender, quer mudar de vida, quer sair dessa vida miserável que você está? Quer sair desse débito que você está? Quer sair dessa condição de sua esposa ficar todo dia falando no seu ouvido porque você não conquistou a vida que tua família merece? Quer sair? Então se mexa, amigo. Você pode ficar me acompanhando aqui no YouTube, pode ficar me acompanhando lá no Instagram, arroba Will Rockba. Eu forneço conteúdo de graça, ou você pode adquirir o curso que está aqui na descrição. O melhor curso do Brasil hoje se tratando de YouTube. Beleza? Galera, um forte abraço do fundo do meu coração. Eu estou muito feliz, Eu separei esse tempinho aqui das minhas férias para gravar esse vídeo para você, para tentar te motivar. Não pare ainda. Só pare quando você tiver realizado todos os sonhos da sua família. Aí você pode parar, relaxar um pouquinho e depois voltar a trabalhar de novo. Cara, você não vai ganhar nada se você desistir dos seus sonhos. Se você parar agora, você não vai ganhar nada. Muito pelo contrário, as frustrações irão aumentar. E você vai ser um cara, você vai ser um cara fracassado, com a mentalidade fracassada pro resto da sua vida. Então não pare, insista. Ainda que você não esteja vendo os seus resultados, porque a jornada
ela pode ser longa ou curta, mas nem sempre no começo você consegue ver o final da jornada. Às vezes vai ter tangentes, vai ter subidas, vai ter curvas. Não é porque você não está vendo que não vai acontecer. Você pode estar a 100 metros da sua vitória, do seu sucesso, pode estar a 100 metros, só que tem uma curva ainda você fazer. Aí você olha, você não vê o final, você acha que não vai vir. Vai vir, está depois da curva, está depois da subida, está depois da descida. Filho, continue, vá em frente. Vá em frente, porque só vence quem insiste, quem persiste, quem nunca desiste. Beleza? Link na descrição. Meu Instagram tá na descrição. Continue me seguindo nesse canal. Eu dou muito conteúdo de graça. Qualquer coisa me chame no WhatsApp, me chame lá no direct do Instagram e a gente bate um papo, beleza? Um forte abraço, Deus te abençoe muito.